Este é o CS50 e esta é a semana 2. Agora você já tem alguma experiência em programação, nessa linguagem mais arcana chamada C. Entre nossos objetivos hoje está ajudá-lo a entender exatamente o que você tem feito nos últimos dias, lutando com seus primeiros programas em C, para que você tenha mais uma compreensão de baixo para cima do que alguns desses comandos fazem. E em última análise, o que mais podemos fazer com essa linguagem. Vocês lembram? Esse foi o primeiro programa que vocês escreveram. Escrevemos nessa linguagem chamada C, muito mais textual, certamente, do que o equivalente Scratch. Mas, no final das contas, os computadores, seu Mac, seu PC ou VS Code, não entendem esse código real. Qual é o formato em que precisamos obter qualquer programa que escrevemos, apenas para recapitular? Binário, também conhecido como código de máquina, certo? Os zeros e uns que seu computador realmente entende. Então, de alguma forma, precisamos chegar a esse formato. E até agora, temos usado esse comando chamado make, que faz jus ao nome, porque permite que você faça programas. E a invocação disso tem sido bem simples. Make hello faz com que ele procure em seu diretório ou pasta atual um arquivo chamado hello.c, implicitamente. E então ele compila isso em um arquivo chamado hello, que significa apenas que é um executável, para que você possa então dar um .hello. Mas acontece que make, na verdade, não é um compilador em si. Ele ajuda você a fazer programas. Mas Make é este utilitário que vem em um monte de sistemas que torna mais fácil para realmente compilar código usando um compilador real, o programa que converte o código-fonte em código de máquina, em seu próprio Mac ou PC ou qualquer ambiente de nuvem que você possa estar usando. Na verdade, o que Make está fazendo por nós é executar um comando automaticamente conhecido como C-Lang, para a linguagem C,